você ligado no Pro Evolution Soccer. Daqui a pouquinho mais um grande jogão de bola. E você acompanha tudo ao vivo conosco. PES Marfut, o melhor da sua diversão. E eu sou Bruno Manfredini, sintonizado em você. Sintonizado a cada lance. E agora é hora da bola rolar. Faz a bola esticada. Giuliano. Arboleda. Toca a bola na direita. Aí o Alisson. Dá até pra chutar. Bola perigosa, a posição é boa. Manda pra frente, arma a correria. Maicon. Aí o Yuri. Dominou e bateu. Faz o corte. Mais uma bola esticada. O corte foi feito. Cobra curtinho. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Luciano. Encara a marcação. Tenta puxar contra-ataque. Roger Guedes. Dá uma disparada, vai engatando marcha pra cima. Mais uma bola esticada. Prendeu, jogou atrás. Perdeu a bola. Busca no meio, faz o lançamento longo. Depois deste primeiro tempo, o show do intervalo entra em campo. 0 a 0 no placar. Teve mais iniciativa. A proposta deles é contra-atacar. Joga por uma bola. Mas às vezes pode arriscar um pouquinho mais. E agora é hora da bola rolar. E aí vai na base do lançamento. Tenta jogar pela esquerda. Chega feito ladrão ali. Se manda pelo lado direito. Bola foi boa. Gingou, olhou pra área. Faz o... Fechou, bateu. Manda a bola pra longe. Dominou e protegeu. Arriscou pro gol. Afasta, joga pra longe. Faz a bola esticada. Em posição legal ele recebe. Houve o vacilo. Giuliano. Outra bola lançada. Aí o Yuri. Arboleda. Arboleda. Aí o Alisson.
Olha que boa troca de passes, ó. Jingou bem, foi pro fundo. Cabeçada! Tudo bonito, né? Mas faltou precisão na cabeçada. Afasta, joga pra longe. Recupera a bola. Aí o Alisson. Vai levando pro fundo, chegou na área. Foi boa bola, hein? Rafinha. Aí o Alisson. Rafinha faz o lançamento para o campo de ataque. Mais uma bola para frente. Giuliano. Vai terminar. E agora apita o árbitro. Aqui o jogo está encerrado. Na sequência tem Segue o Jogo. Valeu.